Olá, olha aí, meu amigo foi na chácara, já aproveitou e trouxe uma carga de madeira para aquecer a lareira. Essa madeira cai naturalmente dos eucaliptos, a gente pegou, picou e carregou o reboque. Agora é só chegar em casa, aquecer a lareira, ficar abraçado à esposa e crianças curtindo esse inverno. Tomando um chocolatezinho quente ou um quentão e curtindo. Essa madeira é suficiente para o restinho do inverno, uns 2 meses ainda.